tá aí no cockpit. Só que o desembarque vai, como vai ser conexão, aí eu tenho que ser mais prático e ágil, né? Não sei se é liberado o cockpit durante esse tempo de Covid, mas eu vou tentar lá entrar no cockpit. Chegando com algumas, vou mostrar lá como é que tá o andamento do aeroporto. Porque aqui diminuiu, mas comparando a última vez, que eu vou deixar o link aí também pra vocês, que eu não vi voos internacionais, só voos domésticos. Mas eu vou ficar mostrando aí. E bora ver como está com algumas. A aeronave agora está taxiando. Exatamente. Eu já esqueci até a hora do voo. Da decolagem. É 7h15, se não me engano. Mas estamos taxiando. Eu estou sem assunto para abordar. O voo está lotado, deixando claro. Pensei que seria as poltronas tipo no, do meio vago, né? Mas não estão. Mas o voo está lotado, mas com as medidas de segurança necessárias. Sabe, em uma evacuação sobre as asas, nós temos aqui essas setas aqui, que é justamente onde os passageiros vão evacuar, né? Justamente aqui no bordo de fuga da asa, aqui ó, pelo bordo de fuga, que é essa parte de trás da aeronave. Aí tem um bordo de ataque lá na frente, que é onde está aquele lindão verde ali. Enfim, só um momento de momento informativo. Aí tem a saída sobre as asas, tem a saída nas portas, onde o passageiro faz o embarque, que ele também pode estar fazendo o embarque, desembarque, também é usado como saída de emergência, né? Pessoal, por medida de segurança, foi dispensado ao serviço de bordo, né, já faz um bom tempo, desde o começo da pandemia, justamente para não estar uma grande quantidade de passageiros comendo ao mesmo tempo sem máscara, né, porque o risco é maior. Então a Gol e outras companhias aéreas com voos curtos decidiram encerrar com o serviço de bordo, mas caso o passageiro queira água, eles têm para oferecer, é só chamar, chamar o comissário. E é isso, as coisas mudando, né? Infelizmente, estamos de máscara.
E infelizmente tem muita gente morrendo. Enfim, esse não é o caso. Mas se você for viajar, viaje por necessidade, porque ainda as aeronaves, o risco de contágio do corona é mínimo, porque o filtro de ar, ele circula na aeronave, não no sentido horizontal. A filtragem é feita no sentido vertical, ou seja, o ar não circula muito dentro da aeronave. E isso é bastante seguro. Chamados filtros EPA. Mas agora no aeroporto temos que ter mais cuidado, porque lá como a circulação não tem esse tipo de circulação de ar, a filtragem do ar, né, fica mais perigoso. Então sempre higienizando as mãos, usando máscara. Mas é isso, se adaptando aos poucos, mas em breve tomara que tudo volte ao normal. Que será realizada por fileira, finalizando pelo bandeirão. Pedimos que aguardem seu assento até que seja sua vez de desembarcar. Quando autorizado, o desembarque com certeza para realizarmos a limpeza da aeronave. O horário de embarque dos clientes com destino a outra localidade será informado por nossa equipe no aeroporto. Por gentileza, fique atento aos avisos sonoros na sala de embarque. Se precisar de ajuda, conte conosco que tenham todos um ótimo dia. E aí pessoal, esse foi o voo de Belo Horizonte até Congonhas. E o voo foi rápido, 1 hora e pouco. E eu tô vendo um movimento muito grande no aeroporto de Congonhas. Tá tudo novo, voltando normal, mas com os cuidados, né? E encerramos o vídeo por hoje. Se inscreva no canal, hein?